Gente, então, hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês. Então, hoje eu e minha mãe aqui, a gente vai comer tudo amarelo de janta. Não, ó, tá já, assim, praticamente noite. Muito frio, Muito muito frio. frio. E olha o desafio que ela tá inventando. Ai, eu não acredito. Aí tá. Vou ter que sair desse frio pra poder comprar Então, ingredientes pro cardápio. gente, é assim. Então, deixa o like e se inscreva aqui no canal. Então, agora a gente vai pro mercado. Vamos lá. Então, gente, quando eu entrar no carro, eu já converso aqui com vocês, que a gente tem que andar um pouquinho aqui, tá? Então, gente, voltei aqui, estamos no carro. E aí tá aqui uma mosquinha, mas a gente vai baixar, tá? Aí minha mãe tá dirigindo lá na frente. E aí, quando eu chegar no mercado, eu gravo pra vocês e aí a gente vê o que a gente vai comprar, né? Pra comer, assim. Eu tô muito ansiosa, então já volto com vocês. Então, gente, chegamos aqui no mercado, né, mami? Isso. Vamos lá? Vamos às compras? Bora. Gente, eu vou sair por aqui mesmo. Aqui. Tô saindo aqui, tá, gente? Ui. Pronto. Eu vou deixar aqui pra vocês, porque a minha mãe ainda não saiu, tá? Calma aí. Vamos. Aí, gente, quando eu estiver lá em cima, eu começo a gravar pra vocês o que a gente vai pegar, né? Isso, vamos lá. Aí eu vou subir, já pego o carrinho e aí eu mostro pra vocês. Gente, a gente entrou aqui no mercado, desculpa o barulho que tá muito alto, tá? Então, aí a gente vai comprar aqui as coisas, algumas coisas sem ser amarela pro dia a dia. E aí a primeira coisa amarela que a gente vê, a gente compra pra vocês verem. Gente, estamos na caça de coisa amarela aqui que não tem quase nada. Gente, a primeira coisa que a gente achou é esse queijo. É um amarelo, Bess, claro, mas tá valendo como amarelo, não tá, mãe? Então, né? Gente, decidimos, a gente vai pegar o ralado, não vamos mais pegar esse. Deixa esse aqui. Ó, então vamos pegar o ralado e aí agora a gente tá na saga de alguma coisa pra gente comer sem ser queijo, porque, né? Gente, achamos um suco aqui que é de laranja e tá valendo, é amarelo. Então a gente vai levar. Por enquanto só tem duas coisas no nosso carrinho. A gente tá procurando mais coisa aqui. Gente, a gente pegou esse quindinho aqui, que ele é amarelo também, tá valendo. Então eu vou colocar no carrinho. Gente, a gente só tem isso por enquanto. Isso daqui. Gente, achamos isso aqui, ó. Uma torta de palmito. A gente vai colocar aqui. Gente, agora que eu percebi, aquele queijo que a gente pegou parece um macarrão. Olha aqui. Tá na frita light. Hoje a minha resolveu fazer um dia. Olha a cara da minha mãe. A gente tá procurando. Por enquanto tem muita pouca coisa. Tem 4 coisas só. Eu tô morrendo aqui. Gente, vamos pegar outra coisa. Eu vou pegar essa. É o que, mãe? Açafrão. Açafrão, curcuma. Muito bom, amarelinho. Muito bom. Digo muito, viu? Gente, agora só falta o macarrão e o Gatorade, que a gente vai pegar pra mim. Estamos aqui, ó, na parte de macarrão, ó, delícias. Aí agora a gente tem que pegar o macarrão, né? Escolher aqui o macarrão e a gente volta com vocês quando a gente já tiver pagado. Gente, ó, o macarrão aqui bem amarelinho. Gente, nosso carrinho tá aqui. E agora só falta o Gatorade. Gente, eu vou pegar o Gatorade, que tem que ser de maracujá, se tiver, né? Porque é meu favorito. Se não tiver, vai de limão mesmo. Laranja. Gente, eu acho que não tem de maracujá. Calma aí. Ui, Gatorade de laranja. Então, pra se não tem de laranja, vai de limão mesmo. Ah, não pode ser de limão. Tem que ser de laranja, né? Deve ser de laranja. Não experimentei de laranja, mas vai de laranja. Vou colocar aqui, ó, Gatorade. Aí agora vai ter que ser de laranja. Gente, pegamos o Gatorade de laranja, porque era o que o único que tinha lá. É amarelo, né? Agora eu tô insistindo pra minha mãe pra gente pegar uma balinha amarela. Eu vou ver se eu acho. Gente, bala amarela aqui, ó, de bananinha, muito boa. E aí agora a gente já vai pegar. Eu acho que a gente já vai pegar, né? Deve ser. Aí quando tiver no carro eu mostro pra vocês aqui direitinho. Gente, aqui pegamos tudo. Não, se fosse desafio vermelho, se vocês quiserem, né, eu até posso fazer. A gente pode pegar essa balinha aqui, ó, que é vermelhinha.
talvez, se vocês quiserem, a gente grava o vídeo. Eu queria muito, que eu sou apaixonada nessa balinha aqui de ursinho, só que não pode, porque não é amarelo. E a única amarela que tem é esse aqui. E esse aqui também é bom, mas eu gosto mais daquela. Então, quando chegar em casa, eu mostro pra vocês. Gente, ali minha mãe, ela tá pagando as coisas e eu já volto com vocês. Gente, acabamos de pagar, a gente tá indo pro carro agora e no carro eu converso com vocês melhor, porque aqui tá muito barulho do carro vindo pra cá. Então eu já sei. Gente, aqui no meio do caminho a gente tava indo embora e minha mãe passou por essa fileira aqui cheia de flor. Encontrou essas amarelinhas, olha que bonitinha, pra decorar nossa mesa amarela. Então ela tá pensando que seria legal. Mais bonitinho. Essa aqui, eu acho. Aí, gente, quando eu estiver em casa agora, eu prometo que eu volto com vocês depois. Gente, a gente tá aqui no carro. Aí, quando chegar em casa, eu volto com vocês. Porque... É isso. Minha mãe tá dirigindo rindo. Porque eu não sei, eu falei coisa com coisa, nada com nada. É isso. Já volto com vocês. Gente, a gente chegou aqui em casa, minha mãe resolveu dar uma volta pelo condomínio, que ela foi tentar fazer um negócio aí, que eu também não sei o que era. Aí, ela tá estacionando o carro, aí depois a gente vai pegar as coisas que tá aqui na frente, ó. Olha, aqui, ó, dirigindo. Aí as coisas tá aqui. Ai, meu Deus do céu. Espero que vai ser uma videocacetada. Vai. Aí eu tô aqui no carro. Aí a gente vai pegar as coisas, entrar em casa e a gente já volta com vocês pra fazer o que a gente vai fazer. O macarrão e essas coisas. Gente, cheguei em casa. Calma aí, deixa eu acender a luz aqui, esse aqui. Não, esse aqui mesmo. Então, chegamos em casa, estamos aqui. Aí agora a gente vai pra cozinha fazer as coisas e eu vou pegar as coisas pra gente pegar pra posicionar o celular pra vocês conseguirem ver a gente direito e aí eu já volto. Gente, eu coloquei o ring light lá. Aí o Luke tá aqui comigo, né, Luke? Não combina. Né? Não. Aqui com o Luke, né, Luke? Aí agora eu vou lavar a mão e a gente vai fazer as coisas. Pronto, agora sim, eu lavei a mão. Agora eu tô entrando aqui na cozinha. E, gente, o que eu pensei? Eu vou trocar de capinha porque a minha tem um negocinho pra segurar. Aí eu já volto com vocês. Gente, a gente improvisou um lugar aqui, né? Que dá pra ver a gente melhor, assim. Aí a gente fica em pé, minha mãe fica aqui, minha mãe fica aqui. Eu não sei. Aí a gente vai tirar as coisas da embalagem, coloca aqui as coisas pra preparar e aí a gente já prepara e fica tudo certinho.